levar ela pra ele, hein? Vamos lá, Ane, força! Olha lá, o meu cresceu. Eu acho que ele vem aqui e diz: ih, deixa eu dar mais trabalho pra ela. Ando com o Jaú. E subiu. Oh. Era isso que você queria pegar, Ane? E olha que belo Jaú, hein? Força, Ane. Chão. Agora ele se rendeu. Olha lá ele. Aí. Quer dizer, acho, né? Agora dá trabalho pro neguinho ali, né? Aí, ó, os guias aqui da Pousada Mantega, sempre prestativos. Aí. Olha aí. Belo peixe, hein? Belo peixe.